Viver nas ruas, sem rumo, sem direção. Conviver com a fome durante o dia. Enfrentar os perigos da noite. Se sujeitar a todo tipo de humilhação. Esse é o drama dos moradores de rua. Você acredita que uma pessoa que vive nessas condições pode mudar de vida? Nas condições que ela está, na situação que a sociedade está, ela não tem muita chance. Falta de oportunidade. É um país que não dá oportunidade e as pessoas não conseguem ascender de classe social, né? Infelizmente. Eu acho que é difícil. As chances, né? A sociedade, preconceito, tudo. Sozinho não se levanta, só se tiver muita fé em Deus. Afinal, como as pessoas enxergam um morador de rua? Assim, algumas têm medo, algumas têm, assim, dó, né? Algumas discrimina mesmo, tipo, como se fosse... Olha, como se fosse um bandido. Esse é o Robson Silva, de 26 anos de idade. Aos 9 já era um morador de rua, considerado um caso perdido. E a história dele começa em Jundiaí, um município do estado de São Paulo com quase 350 mil habitantes, a 60 quilômetros da capital. Aos 4 anos de idade, a mãe adotiva morreu. As desavenças com os irmãos de criação aumentaram o sentimento de rejeição e fugir de casa parecia ser a única saída. Quando eu estava para fazer 10 anos, né, já não aguentava mais aquilo, tinha muito medo e acabei saindo, né, daquela cidadezinha. Peguei um trem para a cidade grande e vim parar no centro de São Paulo. No centro da cidade, em especial na Praça da Sé, há um grande número de moradores de rua. Mas até em bairros considerados nobres, a miséria se alastra. Nós estamos aqui na região da Vila Mariana, né? Onde que você dormia, geralmente? Bom, esse é um dos pontos onde eu já cheguei a dormir. Aqui, já cheguei a dormir algumas noites, até noites de chuva mesmo. Uma senhora viu a minha situação, tal, viu que toda noite eu morava dormia por aqui e ela trouxe, deu um colchãozinho para mim, deu um cobertor também. Em São Paulo, nos últimos 10 anos, cresceu em 57% o total de pessoas que vivem em situação de rua. Os dados são do censo feito pela Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas em 2009. 7.079 pessoas dormem em albergues municipais, enquanto 6.587 vivem ao relento nas ruas. Ainda bem que Robson encontrou um caminho. E o apoio que recebeu foi diferente de tudo aquilo que já tinha visto. Eu cheguei a passar algumas vezes em frente à igreja, mas não vi a igreja, nem nada. Mas teve uma certa vez que eu entrei, né? E não tive assim, não teve aquele negócio de discriminação. Consegui uma família especial que me acolheu e levou a fundo, né? A adoção, comecei os estudos. A mãe adotiva de Robson conta como foi a chegada dele à família. Um ato de amor que superou preconceitos. O meu filho era amigo deles, né? Na rua e... Levaram ele em casa um dia, né, e falaram que ele não tinha família, não tinha casa, né, morava na rua e eu fiquei com dó, né, e convidei ele para ficar na minha casa. O meu marido é um testemunho vivo disso, né, que um morador de rua pode mudar, né, e pessoas que estão nessa mesma situação, né, morando na rua, tem uma solução. Se ele estivesse na rua até hoje, eu acho que nada disso tinha acontecido.